Ontem a gente saiu de Palhoça, então, e a gente veio pra Florianópolis. A gente passou na rodoviária pra deixar o Claudinho, o nosso amigo que tava conosco até então, porque ele tinha um compromisso em Balneário Camboriú. Aí a gente desceu pro sul da ilha, a gente passou no mercado pra comprar alguns mantimentos pros próximos dias, e a gente veio pro bairro Campeche, ficou numa hospedagem, num hostel, que a gente já tinha ficado em uma outra oportunidade. A gente tá aqui agora, que é o Hostel Aroeira do Campo. A gente já tinha vindo em outra oportunidade. A gente tinha gostado bastante tanto do espaço quanto do anfitrião, o Max. Então a gente tá aqui agora e a gente vai se encaminhar pra Lagoinha do Leste, fazer uma trilha, a trilha da Coroa. Ele tinha nos indicado quando a gente veio aqui ano passado, então a gente vai fazer ela de novo pra poder mostrar pra vocês uma das muitas belezas que Florianópolis tem. A gente veio de carro até aqui, dá uns 15 minutos do hostel que a gente tava. O mapa, o GPS, deu um pouquinho antes, mas logo aqui na entrada da trilha tem a placa que indica o local exato do início dela. Então, pessoal, a trilha aqui da Lagoinha do Leste, ela é bem sinalizada, ela é bem boa de fazer, bem tranquila. Boa parte do trajeto ela é encoberta por árvores e tal, então é na sombra, é bem gostosa, bem fresquinha, mas chega algumas partes que começa a ter incidência do sol, então para quem se queima fácil é bom vir com alguma blusa mais fechada para não se queimar e algum boné, daqui a pouco eu já vou colocar o meu. A gente chega numa parte do fim do trajeto que já começa a escutar o mar, é uma delícia, e alguns pontos da trilha você já consegue ver o oceano, então a gente está quase na praia. E depois de ver a praia, a gente vai subir o Morro da Coroa, que tem uma vista ainda mais bonita. Então, pessoal, a gente chegou aqui em cima do Morro da Coroa. Dá um trabalhinho para subir, tem umas partes bem íngremes. E dessa vez a gente acabou vindo eu e o Moroni. A outra vez que a gente veio, a gente tinha acompanhado um pessoal que já tinha subido aqui o morro, então foi um... Na minha percepção, um pouquinho mais fácil o percurso. A gente acabou pegando um outro caminho diferente, que a gente precisou utilizar um pouco mais das mãos para subir as pedras. Tá ventando bastante aqui em cima. Em alguns vários momentos eu tive que tirar o boné porque ele tava quase voando. Dá para ver bastante os pássaros e a vista da praia aqui é linda. Então, vale muito a pena vir. Tem que reservar algumas horas para fazer a trilha, porque tem a parte da trilha que vai até a praia e depois tem a parte da trilha que vem até o morro. Dá pra na volta cortar caminho e ir por dentro, a gente fez esse trajeto a outra vez, ou dá pra voltar descendo o morro e voltando pela trilha que havia vindo antes. Então, depois da trilha, ontem a gente arranjou um hotel para ficar, que é aqui próximo da Joaquina. A gente descansou a noite e hoje pela manhã a gente acordou e depois do café deu uma caminhada na praia. Tá bem vazia, não sei se é em função do inverno, mas é bem bom de andar assim, sem muita gente. E depois a gente deu uma caminhada atrás da praia, tem as dunas do Joaquina, que é um grande banco de areia, assim, onde o pessoal vem com algumas pranchas e fica meio que surfando na areia. É bem legal, bem divertido. E a paisagem aqui é muito bonita, dá pra ver várias partes da ilha. De um lado a Lagoa da Conceição, do outro a praia e uma parte das construções de fundo. A gente estava dando uma passada aqui pela Lagoa da Conceição e a gente resolveu dar uma parada porque a gente viu os barquinhos aqui. Provavelmente, pelo que o pessoal nos falou ontem, eles devem estar aqui em função da época de reprodução das tainhas, então é permitida a pesca. Aqui na orla, normalmente o pessoal aproveita para sentar, comer alguma coisa, enquanto aproveita a paisagem, que hoje está muito bonita. O sol está refletindo na água e também tem uma brisa bem fresquinha. Ontem à noite a gente passou por aqui e a água estava bastante revolta e hoje ela está bem tranquilinha, então
A Lagoa da Conceição é um bom ponto para visitar, para aproveitar uma das belezas de Florianópolis.